Boa noite a todos. Então vamos dar início à sessão conversando com o autor, com o professor Sérgio Adorno. Meu nome é Fernando Sala, trabalho no Núcleo de Estudos da Violência, junto com o professor Sérgio, desde 97, e fazer uma breve apresentação da trajetória do professor Sérgio. Graduado em Ciências Sociais pela Universidade de São Paulo, em 1974, doutorado em Sociologia pela Universidade de São Paulo, em 1984, pós-doutorado pelo Centre de Recherche Sociologique sur les droits et les institutions pénales, CESIP, da França. Atualmente é professor titular em Sociologia da FEFELECH, da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da Universidade de São Paulo. É coordenador científico do Núcleo de Estudos da Violência da USP e presidente da ANDEP, Associação Nacional de Direitos Humanos, Pesquisa e Pós-Graduação, e representante de área das Ciências Humanas, Sociologia e membro do Conselho Técnico Científico da CAPES, Coordenação de Aperfeiçoamento Pessoal de Nível Superior, consultor do CSP, Caderno de Saúde Pública da Fundação Oswaldo Cruz, Fiocruz, comendador da Ordem Nacional do Mérito Científico pelo Ministério da Ciência e Tecnologia, membro do Conselho Consultivo da Revista Análise Social do Instituto de Ciências Sociais da Universidade de Lisboa, membro do Conselho Consultivo da Revista Passagens, Revista Internacional de História Política e Cultura Jurídica, do Programa de Pós-Graduação em História da Universidade Federal Fluminense. É também membro do Comitê Científico da Revista ANPG, Ciência, Tecnologia e Políticas Educacionais, periódico científico institucional da ANPG, Associação Nacional de Pós-Graduandos, responsável pela Cátedra UNESCO de Educação para a Paz, Direitos Humanos, Democracia e Tolerância. Tem larga experiência na área de sociologia, com ênfase em sociologia política, atuando principalmente nos seguintes temas: violência, direitos humanos, criminalidade urbana, controle social e conflitos sociais. Aproveito a oportunidade proporcionada pela diretoria da ANPOX para, quebrando talvez o protocolo aqui, dizer da satisfação de fazer a apresentação do professor Sérgio Adorno, uma vez que ele foi meu orientador no mestrado e no doutorado, e praticamente a minha vida acadêmica devo muito ao professor, tanto no período de orientação, como também depois todo o convívio no Núcleo de Estudos da Violência. Então é isso, professor. Bom, boa noite. Eu quero somente agradecer à diretoria da ANPOX por esse convite, que na verdade é uma honra. Me sinto muito gratificado, não só de refletir um pouco sobre trajetória, sobre a obra, mas ao mesmo tempo de ver meus amigos, de ver orientandos que são amigos, e eu acho que é muito gratificante. Acho que eu posso falar isso para cada um de nós aqui, tem essa experiência e sabe quanto ela é extremamente importante na história de vida pessoal. Então, quero agradecer imensamente a este convite. Eu vou fazer brevíssimos comentários, porque eu acho que o mais importante é a conversa, de fato. Mas eu vou começar com uma provocação, que é a seguinte: o ano passado, eu recebi um convite de uma revista chamada Jornal de Psicanálise. Eles estavam escrevendo um número sobre autoria e me pediram para que eu escrevesse sobre o que é o autor, que é um estudo, vamos dizer, um ensaio clássico do Foucault, não é? Então, eu escrevi, né? E o argumento, que o argumento não é meu, o argumento do Foucault, é que o autor é uma fabricação discursiva, o autor não existe, né? O autor, na verdade, vamos dizer assim, é um conjunto de procedimentos discursivos que faz com que, não é, se criou esse certo hábito intelectual de identificar conjuntos temáticos, não é, certas unidades, em nome dessa autoria, não é? Então, eu confesso que fiquei assim, um pouco, vamos dizer assim, paradoxal, não é? Quer dizer, vou conversar com o autor, achando que o autor também é uma criação discursiva. Bom, a nota de rodapé, que é a mais cômica dessa história toda, esse texto me deu muito trabalho, porque eu tive que buscar todas as
as fontes de referência, por que o Foucault tinha chegado a este texto. É um dos únicos textos que a Sociedade Francesa de Filosofia considera filosófico do Foucault. A Sociedade Francesa não considera o Foucault filósofo, mas esse é um dos poucos, são dois textos, esse é um dos poucos que ele considera. Ele me deu muito trabalho, trabalhei, fiz e mandei para publicação. O texto saiu, teve várias retificações, vai e volta, que todos vocês sabem, e eu fui vítima da escrita. Eu falei, bom, jornal de psicanálise, imagino que deva ser um A mais, e era uma publicação B5. Então, é só para vocês verem que a gente não aprende. Bom, eu quero fazer mais brevíssimas considerações. O seguinte, eu tive o privilégio de ter tido uma formação em Ciências Sociais na Universidade de São Paulo, num período crítico, muito crítico, porque eu entrei logo após as cassações, né? Quer dizer, havia os professores, os meus professores foram, na verdade, eram ex-alunos, muitos ainda eram orientandos, professores cassados, né? Então, eu diria que foi um período muito, muito difícil, né? Aqueles que permaneceram, o professor Gabriel Conte, o professor José de Souza Martins e vários outros, e as jovens professoras, né, dos quais a professora Maria Helena era uma delas, né, tiveram um papel fundamental em manter o padrão de qualidade, manter a tradição, manter sobretudo o Elan, num período de muita crise, de muita incerteza e muita insegurança. Né? Eu estava contando para meus alunos outro dia que a gente não falava em Marx em sala de aula, a gente falava em teoria histórica e estrutural. Sala de teoria histórica e estrutural, todo mundo entendia que era Marx. Né? Então, eu acho que isso foi muito marcante na minha formação. Né? E uma das coisas muito marcantes da minha formação é que eu entrei nas Ciências Sociais, no curso de Ciências Sociais, quer dizer, não é só em Ciências Sociais, mas certamente em outros cursos da universidade, como de outras universidades do Brasil, eu aprendi uma diferença fundamental, a diferença entre ler e estudar um texto. Ler e estudar um texto, para mim, passou a ser uma referência fundamental. E por que eu aprendi isso? Porque eu entrei 18 anos, chego na sala de aula e tive que ler um texto chamado Sobre Estática e Dinâmica como Categorias Sociológicas, do Theodor Adorno. Eu li, não entendi, disse, não é possível que eu não consiga entender esse texto. Eu fiquei profundamente perturbado, falei, não é possível. E aí tinha um complemento que se chamava As Aventuras da Dialética do Merleau-Ponty. Então, piorava tudo. E eu fiz, eu tive que me debruçar. Eu tive que ler, reler, buscar referências. Eu estudei. E confesso que acabei até saindo bem dos comentários do texto. Então, eu digo o seguinte, para mim é fundamental, quer dizer, a ideia de ler o texto, dar o texto, revisitá-lo, né? Porque a revisitação, eu acho que é o exercício intelectual dos mais importantes, né? Eu aprendi o Marx de um certo modo, a ler o Capital de um certo modo, quando eu fui dar aula de Sociologia Clássica e tive que dar o Marx, eu descobri que muitas das coisas que eu tinha aprendido do Marx não era nada do que o Marx dizia, né? E aí eu disse, não, mas o Marx aqui está dizendo outra coisa, né? Então, foi muito importante. Eu acho que isso foi muito importante na minha formação e eu procuro...